Fala pessoal, bom dia. Estamos hoje aqui com o Jeep Compass Diesel, motor 2.0 Multijet. O motor estava dando barulho, castanhando. Se acelerava, fazia fazia um barulho forte mesmo no motor. Seja bem-vindo. Nesse vídeo eu vou explicar para vocês qual é a causa desse problema, o que você tem que fazer para você resolver esse problema, como chegamos a esse diagnóstico. Seja bem-vindo, eu sou o professor mecânico parceiro. Esse vídeo faz parte do nosso curso de mecânica. Pessoal, veja bem, esse Compass Diesel aqui, eu estava acelerando ele, certo? Aqui embaixo está o vídeo dele. O motor estava castanhando, dava tipo um batido. Parecia ser um batido de pino, uma parte de baixo. Um barulho confundiu o mecânico mesmo na hora do diagnóstico. Veja bem, a causa desse barulho era o bico injetor. Só um bico injetor que estava causando isso, certo? Por que que isso acontece, pessoal? No diesel isso é muito comum de acontecer. Porque o bico injetor do diesel, que é esse que está na minha mão, ó, ele trabalha com uma pressão muito alta. Na lenta ele trabalha com 250 bar, certo? E acelerando chega a 2000 bar. Nesse caso aqui, ó, o bico injetor ele tinha travado, certo? Um pouco aberto, ele estava injetando a mais do que ele precisava. E esse tanto a mais que ele injetava era o que injetava lá na cabeça do pistão e dava esse barulho, entendeu? Dava esse barulho, esse batido, Ele vai encaixado aqui, ó, e ele vai lá na cabeça do pistão. Tá vendo aqui essa pontinha dele? Desce, vai lá na cabeça do pistão. Ele estava injetando a mais, certo? Ele estava, vamos falar assim, não estava segurando a pressão no teste de estanqueidade dele. Eu tirei ele, levei na retífica os 4 bicos, o cara testou. Os 3 estavam bom, mas esse aqui não, ele não estava segurando a estanqueidade, ele estava injetando muito. E aí é onde acontecia o barulho. Dava um barulhão forte, entendeu? Como é que você resolve esse barulho? Só você trocar o bico. Trocar o bico, você mata esse barulho. Detalhe importante. É sempre bom você arrancar os 4 bicos, mais a bomba de alta, tá vendo que a bomba de alta é nova, levar para a retífica para testar. Lá o cara põe na máquina, joga pressão nele aqui, pulsa ele, o cara testa e vê qual bico tá ruim. Entendeu? Você diagnosticar sem equipamento tem como também. Eu já fiz muito isso, entendeu? Toro Diesel, Renegade, Compass, Commander, Rampage, esses carros esses motores estelantes, entendeu? FPT, entendeu? TD350 com Arla também do mais novo. Eu faço da seguinte maneira, tá vendo os conectores do bico? Eu desmonto aqui, certo? Desmonto essas travinhas. Eu vou desligando de bico em bico, entendeu? Eu conecto aqui, certo? Conecto ali o bico, põe o carro para funcionar, certo? Com conectores plásticos fica mais fácil, porque tá montado, né? Eu vou e desligo o segundo bico, e aí eu acelero. Parou o barulho, um exemplo, parou o barulho, opa, o barulho tá nesse então. Aqui eu fiz dessa maneira, certo? Tava montado primeiro, certo? Eu desconectei o conector aqui, acelerei ele. O carro parou o barulho. Ele ficou falhando, mas parou o batido de pino. Ou seja, confirmada a falha no bico, sem scanner, sem nada, beleza? Já condenei o bico. Tem como você pôr usado, tem como você pôr novo, certo? Você pode pegar um usado bom, colocar aqui, você resolve o problema, certo? Ele vai funcionar normal se você pôr novo também, entendeu? Depois, certo? Ele pega normal. Depois que você funcionar, ele tem um número na cabeça dele, que é esse número aqui, ó, é a estratégia de funcionamento do motor. Você vai pegar esse número e gravar aqui na central da injeção através do scanner, beleza? Dica importante é essa. Grava o número na central da injeção com o scanner, beleza? Aí você deixa o ajuste da mistura mais fino. Pessoal, resolvido o problema aqui, eu vou pegar ali, o cara vai pegar um usado bom, colocar aqui e matar esse defeito. Deixe seu comentário aí, sua sugestão. Se tá aí com o motor batendo pino, faz isso aí. Arranca os bicos, bomba, manda na retífica. Testa que você vai matar esse defeito aí. Diesel é muito comum acontecer isso, beleza? Grande abraço a todos aí, valeu galera.